Fica gordinho. Não, você tá tampando eu, viado, carai. Olha lá, ó. Calma, macaco, vai conseguir tirar o de milho da, de dentro da água lá. Os macacos brigando lá com os sabugos de milho lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Os macacos tirou a seva pra pegar o milho. Arrancou a espiga. Olha o outro macaco. Olha lá, lá, macacada dando sabugo de milho. E o cara acha que pegou milho. Com os peixes comeu. Olha lá. Vê se tem jeito. Puxa o cambão de milho de dentro da água. Vamos ver se vocês vão voltar. Hã? Ah? É, olha lá, ó. Eu tô filmando os macacos tirando cambão de milho de dentro da água, rapaz. Olha lá. Olha o tanto de macaco.